Fala, operador, seja muito bem-vindo ao canal Day Trade Popular. Eu sou o Anderson e hoje a gente vai fazer aqui juntos a estratégia do Jack Valente, tá? Então faremos primeiro do mini índice e depois do mini dólar, referente ao dia 13, tá? Então vamos ver o que acontece. Entraremos apenas com um contrato, tá? Então entradas sem suboperações, beleza? Então vamos lá, então aqui ó. 9,6 deu uma entrada de compra, tá? Então compraremos a mercado. Nossa saída está onde? 620, 720, 820. Deixa a ordem lá. Agora eu vou acelerar. Se pagar, deixa pagar, tá? Então, apenas um contratinho. Já está rompendo o volume anterior. Ó, um contrato, ó, a gente levou 60 reais já compra aqui, né? Meu profit está travando hoje, não sei se é só o meu. O de vocês também está assim hoje. Mas vamos lá. Desacelerar agora. O preço continua caindo. Então o que acontece? A gente vai agora triplicar a mão do contrato, tá? A gente vai inverter a posição. Então, a gente está comprado, a gente tem que inverter a mão para vendido agora, tá? A mercado. 1 segundo. Vendido agora no mercado, tá? Então, vamos lá. Abertura. Foi no 250. Então, no 0,50. Então, a primeira entrada deu um stop, ou quem continuou deu uma reversão, tá? Então, agora vamos para a próxima entrada. Eu não sei porque que tá travando o meu profit, tá? Não sei se falta eu atualizar ele. Não é normal travar aqui minha plataforma. Mas vamos lá. Nove minutinhos, velocidade máxima aqui para vocês, para ir rápido. Veja, tá indo contra, a gente entrou com um contrato só, duplicou a mão para tentar sair melhor, tá dando tudo errado. Então agora, o que a gente vai fazer? A gente vai ter que triplicar a mão de volta, então teremos que entrar com 6 contratos agora, tá? Comprados, caso reverta, tá? Então ainda não tá revertendo. Então, ele tem que romper o volume anterior. A barra de volume está aqui. Tem que romper o volume anterior. Aí sim, tá? Provavelmente não vai romper. Vou fazer o seguinte, eu vou tirar essa ordem daqui. Olha, provavelmente não vai romper, né? Eu vou pausar o vídeo. Aqui tá a minha saída. Eu vou acelerar um pouquinho aqui, tá? Vou pôr aqui 10:06 para ver como é que tava. Teria pego. Ó, não teria pego. Vamos lá ver se agora vem. Não teria pego ainda, tá? Então, falta 6 minutos. E a gente vai ter que pôr 6 contratos aqui, daí, tá? Beleza. Ó, agora tá querendo romper o volume anterior. Então, se for vendido, a gente continua na posição. Se for comprado, vamos virar a mão, tá? 3 minutinhos. Dois minutinhos. Vamos lá, falta 1 minuto agora. Um minutinho a gente vai ver se continua vendido ou ele vai fechar verde e caracterizando uma compra ou um stop, tá? Segundinhos. Se fechar vermelho, mantemos a posição ou podemos entrar novamente. Se fechar verde, a gente entra comprando, tá? Ó. Fechou verde. Então, o que que a gente faz? A gente vai colocar aqui 6 contratos, ó, e vai comprar a mercado. Compramos a mercado, tá? A abertura tá onde? 415, então no 615 é a nossa saída, tá? Então vamos soltar agora. Veja que a gente vai zerar a posição, né? Poderia até pôr um golinho para cima? Poderia, mas daí já não é estratégia. Quase pegou, vamos deixar um golinho para cima, porque se pegar, acho que já deu, né, pessoal? Ó. Quase pagou, ainda não pagou. Ó, teria pego, teria pago. E acabou a operação. Ah, mas dá para fazer mais. Sinceramente, tomando calor de um lado do outro, não é a hora de continuar nas operações, tá? Vamos agora para o mini dólar, ver como é que foi lá, tá? Então segura aí que eu já volto só um pouquinho. Retornando então, operadores. Vamos lá, 9:30 não deu entrada, tá? Não rompeu o volume anterior. Agora das 9:45 deu entrada. Então vamos entrar a mercado, tá? Buscando 10 pontos aqui. Vamos lá, a abertura foi no 47, então no 57 vai ser a saída, tá? Então bora lá. Mesma coisa, vamos fazer entradas normais. Se der calor, saímos do calor e paramos de operar daí. Acelerar um pouco mais agora. E deixa o trade rolar, operador. Deixa rolar. Uns minutinhos. Operador que vem com pouco dinheiro, uma entrada já basta, né? Uma entrada é quase R$100, é R$100 na verdade, se pegar tudo. Difícil o operador pegar tudo, nunca pega tudo. O operador que espera um pouco o preço e contra, acaba pegando mais pontos até, né? Parece que não vai romper o volume anterior. Então, bora lá. Dois minutinhos, vou fechar um novo candle. Um minutinho, tá quase pagando. Quase pagou, meio pontinho. Meio pontinho e pagou. Muito que bom. Vamos esperar a próxima entrada. Às 10h15. Faremos mais uma entrada. Ó. Pausar aqui. Pausei, tá? Então vamos entrar comprados de novo, tá? A abertura foi onde? 57,5, então no 67,5, certinho. Mesma coisa. Vamos aguardar agora, tá? Se bater, pegar duas entradas, poxa, imaginando que o cara vem aqui com pouco dinheiro, 200, 300, 400 reais. Já fazer 200 tá ótimo, né? Não precisa mais que isso. Tá dando interferência, não sei por quê. Vamos aguardar. Veja que estou na velocidade máxima aqui. Mesmo esquema, se romper o volume anterior vermelho, vamos triplicar a mão, tá? Para deixar um contrato para trás e entrar vendendo dois, tá? Tá indo, vamos lá. Tem um topinho aqui, ó. Tá vencendo o topinho. Provavelmente vai lá e vai pagar. Vamos ver o que acontece. Ó, não rompeu o volume anterior. Continuamos comprados na operação, tá? Tá indo contra agora, vamos aguardar. Temos 9 minutos para aguardar antes de reverter, fazer qualquer coisa. E o preço devolveu tudo. Zeramos. Estamos na zona do negativo agora. Tá querendo reverter. Se reverter, vamos reverter a posição. Estava bom, com 100 reais no bolso, não contente, quer entrar de novo. Três minutinhos. Um minutinho. Segundos e ó, fechamos vendido. Então o que, que a gente faz? A gente vai por 3 contratos agora, tá? Ó, e vou vender a mercado, beleza? A minha saída tá onde? A minha saída fica no... Que abertura no 48? 48. Então a saída fica no 38. Deixa lá. Esperamos mais 15 minutos agora para ver o que acontece. Se for contra, não vamos fazer nada, porque imagino que temos pouco capital para fazer suboperações, tá? Vamos lá, se bater no 38, líquido na operação. Sete minutinhos. Quatro minutos. Dificilmente vai romper o volume anterior agora. Ó, não rompeu o volume anterior, continuamos vendidos na operação, tá? E mesma coisa, se o preço agora fechar maior que o volume anterior, é verde, a gente vai ter que comprar, tá? Então, triplicando a mão. 2 vezes 3, 6. 6 contratos, tá? Sete minutinhos. Cinco minutinhos. Agora acho que vai romper o volume anterior. Vejo que ele está quase rompendo e tem bastante tempo ainda. Se fechar verde, vamos ter que triplicar a mão, tá? Um minutinho. Então, vamos lá. 3, 4, 5, 6 contratos. Tem que ter mais estômago agora, mais coragem para fazer isso aqui, ó, porque já está com 460 negativo. Mas vamos lá, a abertura está onde? 72,5. Então, no 82,5 é a nossa saída. Como é que melhora a posição? Teria que pôr mais contratos, né? Mas tem que ter capital para ficar colocando um contrato. Estou com 4 contratos, já estou com R$100, R$100 e poucos, a corretora já quer me pegar. Então, R$100, mais 800, 900. Eu tenho 1.000, estou quase sendo estopado nesse momento. Isso se a corretora, né, não tiver aquela margem de garantia dela também. Algumas corretoras que deixam margem, né? Deixa você operar somente com 60% do valor. 11h30 da manhã. Eu acredito assim, se romper o próximo volume dando uma venda, por exemplo, stop de novo, eu já consideraria um stop, porque, poxa... Por mais que eu tenha 4, 5 mil na conta, fica complicado de operar daí, né? Bem complicado. E por mais que me zere aqui, eu vou ficar com um pouquinho negativo ainda. Não tem problema. Melhor um pouquinho negativo que um monte negativo, né? preço está voltando, quer subir, deixa subir. R$1.000 negativo. O seguinte, eu vou deixar essa linha aqui, parece que não vai romper o volume. Eu vou tirar essa ordem daqui. E eu vou acelerar um pouquinho para a gente ver, para não ficar tão demorado, tá? Vamos ver aqui às 11h45 como estaria. Preço na mesma região, vou dar mais uma acelerada, agora não tinha rompido o volume anterior. Vou colocar aqui meio-dia para ver. Meio-dia está indo para o nosso lado, mesmo assim não rompeu o volume anterior, 2 minutos, muito pouco tempo para romper esse volume. Vou colocar aqui meio-dia e 10, estou ganhando tempo para a gente aqui, tá? Ó. E agora parece que vai dar uma entrada ó, de stop, tá? Se em 2 minutos fechar vermelho, porque estamos comprados, ele quer que venda. Eu consideraria um stop pra gente, tá? Ó. E stopado na operação, porque não dá mais para continuar assim, né, operador? Poxa, você vende, ele vira para compra. Você compra, ele vira para venda. Aí você tá comprado, de repente ele vira para venda de novo. Não dá, é só para trás, né? Então, dias assim é horrível para trabalhar, né, nessa estratégia. Beleza? Bom, então foi isso aí, o dia que eu fiz foi o dia 3/10, tá? Então no índice também deu um calor, mesmo assim saímos no gain, conseguimos, né? Praticamente zerado. No dólar teria que ter muito mais capital para continuar esse tipo de operação, poderia continuar, poderia vender agora aqui, mas teria que vender, tava com 4, teria que vender com 12. Aí esse stop de 12 estaria com 8, 8 mais 8, 16, 8, daí teria que vender 24, poxa, teria que ter muito dinheiro, teria que ter mais de R$10.000. E assim, já estava com R$100 na mão, não contente, vai lá e faz tudo isso, né? Então, assim, tem que se pensar, estudar um pouco mais, ver se é isso que vocês querem, beleza? Pessoal, então é isso aí. Um grande abraço, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Quem não é inscrito no canal, se inscreve no canal aí, valeu!